O OSHC, Overseas Student Health Cover, é o seguro de saúde obrigatório para estudantes internacionais aqui na Austrália. Se você está pensando em tirar o seu visto de estudante para vir fazer intercâmbio no país, você tem que escolher uma empresa que ofereça o OSHC e contratá-lo para todo o período que você vai ficar na Austrália. Mas são muitas as dúvidas relacionadas ao seguro. Quer saber tudo sobre cobertura médica para quem vem estudar na Austrália? Então acompanha esse vídeo até o final, porque a Lívia, consultora educacional da West One Melbourne, explica para gente todos os detalhes. Para que serve o OSHC? O OSHC protege o estudante vindo de qualquer parte do mundo para estudar na Austrália. Esse seguro é um seguro obrigatório que a imigração exige para todos os aplicantes e ele vai estar tá coberto exatamente como o australiano. Aqui dentro do, do país. O australiano tem acesso ao sistema que chama Medicare e o seguro saúde obrigatório para o estudante internacional, ele cobre exatamente as mesmas coisas. Consultas médicas, exames, se tiver que ir ao hospital, acidente, cobre diversos itens que o estudante. Muse é porventura, tenha que fazer. Qual a diferença do OSHC para o seguro viagem? O seguro saúde obrigatório, ele só é ativo a partir do momento que o estudante entra no país. Então, esse traslado entre Brasil e Austrália, que eles fazem essas, esses stops nos países, isso não é coberto por nenhum seguro, ele tem que fazer seguro de viagem. Tá, então, tanto na, se ele estiver coberto tanto na ida quanto na volta, ele vai ter esse seguro de viagem que ele contratou no Brasil, que é totalmente separado do seguro obrigatório da Austrália. A pessoa pode vir para a Austrália sem o seguro viagem, mas o OSHC, que é o seguro saúde obrigatório para estudante internacional, se a pessoa não consegue entrar no país e nem ter o visto aprovado sem ter essa cobertura. Para quanto tempo deve ser contratado o OSHC? O OSHC o estudante tem que ter desde o momento que ele entra no país. Alguns estudantes às vezes eles contratam uma semana antes do, do curso iniciar. Só que às vezes o estudante compra a passagem um pouquinho antes. Então assim que ele chega o seguro dele a gente vai ativar e ele vai ser reajustado. Então ele tem que ter do primeiro dia até o final do, do seu visto, para estar de acordo com as leis do visto de estudante. Então é bom verificar com a sua agência no Brasil e ver certinho essa data de viagem, reajusta o seu seguro saúde para você estar tá coberto do primeiro dia até o final do dia do seu visto, incluindo as férias. Como contratar o OSHC? Basicamente precisa do passaporte. A Watchman no Brasil vai estar tá assessorando os estudantes com toda Uh, o processo, porque isso faz parte da documentação, então o estudante pode ficar tranquilo. Como funciona o OSHC para estudantes que têm dependentes no visto? O intercâmbio para quem vem com família ou casal tem que ter um seguro saúde apropriado que é para família ou para casal. Eles todos vão estar dentro de uma, uma mesma pólice de seguro e vão estar cobertos juntos como família. Pelo fato do seguro saúde individual ser muito mais barato, alguns estudantes perguntam se eles podem ter é, seguro saúde individual numa situação de visto de casal A US1 não aconselha de forma nenhuma que os estudantes tenham uma situação de visto de dependente e que eles tenham seguro saúde individual Por? quê? o seguro individual ele foi feito para cobrir o estudante que ele tem um visto separadamente Se um dependente tiver esse, esse seguro, e porventura ele for para o hospital e for solicitar o reembolso do seguro para cobrir taxas de hospital, de exames, etc., o seguro-saúde pode recusar a pagar o reembolso pelo fato de o dependente não ter um visto separado e individual. Ao contratar o seguro, o estudante tem que pagar o valor integral do OSHC? Sim, o seguro-saúde tem que ser pago o valor total. Não é, não existe seguro para saúde pago mensalmente, nem né? trimestralmente. Tem que ser pago o valor total antes de chegar aqui. É obrigatório contratar um novo seguro em caso de renovação do visto? É obrigatório. Renovar o seguro assim que o estudante quer estender a sua estadia na Austrália, porque ele é compulsório para que o visto seja aprovado. E é muito importante que não haja nenhum intervalo entre o seguro anterior e o novo seguro, porque se eles tiverem um intervalo de um, dois dias, o Seguro Saúde considera que um novo seguro começou e a carência não está protegida. Se eles, Mesmo que eles mudem de companhia, de Bupa para HM, de Medbank para. Aliança, Unib não importa, contanto que não haja nenhum intervalo entre uma, o término de, da, da, do seguro antigo e o início do novo seguro. Como funciona a cobertura do OSHC para consultas e exames? Como que os seguros de saúde trabalham na Austrália? Há cinco diferentes empresas e todas elas Seguem uma tabela do governo que se chama Medicare Benefit Scheme. Nessa tabela existe o valor de uma consulta, o valor de um raio-x, o valor de um exame sanguíneo, o valor de um exame de urina. Tem já uma tabela que o governo, o próprio governo estabelece e eles vão cobrir aquela parte. Então vamos dizer: se o estudante escolhe a é um médico que é um pouco mais caro, a taxa do Medicare é aquele valor que não vai mudar se for no, no médico mais caro ou no médico mais barato. Conclusão, o estudante vai pagar menos se ele for no médico mais em conta. Se ele for em um médico mais caro, o valor que ele paga é maior porque o médico pode cobrar, assim como no Brasil, o valor que ele quer pela consulta. Por isso, sempre antes de o estudante marcar uma consulta médica, a gente orienta que ele ligue na clínica, veja qual que é o valor cobrado pela clínica e quanto eles vão pagar do próprio bolso. Existem alguma, alguns médicos que, que eles podem procurar aqui na não só na cidade, nos bairros que eles morarem também, que se chama Direct Book Billing. Então, o que acontece? Nessas clínicas, é bem provável que eles vão pagar zero. Vai ter zero. Eles não vão pagar nenhum, nenhum valor, porque o seguro-saúde vai estar cobrindo tudo. Tem outras clínicas que pode ser que seja pago 10 dólares, pode ser que seja pago 30. Como eu falei, a consulta pode variar muito. Então, é bom checar. Como escolher uma clínica para agendar uma consulta? Em caso de consulta médica, a gente indica algumas clínicas para o estudante ir, e dentro do website de cada seguro, eles também têm uma, uma ferramenta de busca onde o estudante pode colocar o bairro onde eles estão localizados e ou, quais são os médicos que eles podem visitar. Aqui na Austrália, um, é um pouquinho diferente do Brasil. Nós não vamos direto no especialista, então. Se eu estou com uma dor na coluna, eu não posso ir direto no ortopedista. Aqui na Austrália, o sistema de saúde é distribuído primeiro pelos GPs. O que é o GP? Seria o Clínico Geral no Brasil. O Clínico Geral ele vai te diagnosticar. Se você precisar de um atendimento mais profundo que ele não possa atendê-lo, ele vai te dar uma carta de referência para você ir a um ortopedista ou você ir a uma ginecologista e assim vai nas determinadas áreas. O OSHC cobre procedimentos decorrentes de emergência? O seguro cobre toda a emergência que o estudante passar. Isso é bem importante eles saberem que eles vão ter esse respaldo. Então, tudo que for emergência é 100% coberto. Após esse, essa entrada no hospital, pode ser que a, aconteçam alguns outros exames que não são emergência, que é bom ressaltar, que aí eles têm que, O seguro paga uma parte e o estudante paga outra parte. Como proceder em caso de emergência? Uma emergência é só quando você está imobilizado. Você, vamos dizer que você, infelizmente, teve um acidente, bateu um carro, você está imobilizado na rua. As pessoas não podem nem tocar em você. Isso é uma emergência. Uma ambulância tem que vir, tem que te socorrer e vai te levar para um pronto atendimento. O mau uso da, da ambulância gera custo para o estudante. tá? Então, se o estudante chama a ambulância e a hora que os paramédicos chegarem, eles verem que o estudante teria con condição de pegar um táxi e ir para o hospital, isso vai gerar uma conta da ambulância que não é barato para o estudante. A emergência aqui, geralmente, se acontece alguma coisa. Se você ver um acidente, você tem que ligar para 000, que é o número de emergência na Austrália. Eu recomendo que vá ao hospital público, porque o seguro vai cobrir tudo que foi do hospital público. O importante é ressaltar qual é a necessidade de você ir ao hospital. Porque se for num horário que tem clínica aberta, eu recomendaria ir numa clínica. Só para a gente ressaltar uma questão de valor: se eu tiver muito mal e for para um hospital, a entrada na emergência pode custar. 500 dólares. Se você for a uma clínica, a consulta vai custar entre 70 a 150 dólares. E muitas coisas são resolvidas na clínica. Se você tem uma dor de ouvido, se tô com uma febre muito alta, se você chega na clínica e o médico fala assim, olha, você está com uma coisa gravíssima, eu acho melhor você ser internado, aí você vai para uma admissão de um hospital, porque o hospital envolve um valor muito alto de admissão. Para receber atendimento no hospital, é preciso pagar e depois pedir reembolso? Os estudantes, se chegam direto no hospital, hoje em dia eu diria que 90% dos, dos hospitais estão solicitando a taxa de pagamento imediato. Ou seja, aí o estudante vai entrar naquela prática de reembolso: você vai ao hospital ou à clínica, você paga pela taxa e você vai solicitar o reembolso para o seu seguro-saúde. O reembolso pode ser feito de algumas maneiras. Você pode fazer online no seu login, onde você já registrou sua conta bancária e pede o reembolso. Ou você pode fazer por e-mail ou por carta/correio. Para informações e pedidos de reembolso, como fazer contato com a companhia de seguro? O Seguro Saúde tem um portal onde o estudante pode se registrar. Ele, ele atualiza o detalhe do, do endereço dele, ele coloca a conta bancária dele, que quando ele for fazer um reembolso, já está tudo lá certinho, cai na conta dele perfeito e o, todo o seguro saúde tem um telefone. Tá. Esse telefone é excelente para eles ligarem, para eles conversarem. Existe a disponibilidade de intérpretes, então eles não precisam ter medo de não ter domínio do inglês, porque eles vão ser atendidos e eles podem tirar todas as dúvidas. Nesse telefone também existe uma helpline, então se o estudante não estiver muito bem emocionalmente, eles podem ter essa assessoria do Seguro Saúde. Tá, isso faz parte, eles podem ligar e conversar com alguém que vai falar a língua deles e vai ajudá-los. O SHC cobre tratamento em casos de doenças pré-existentes e gravidez? O SHC cobre doenças pré-existentes, só que existe a carência, como existe car a carência no Seguro Saúde do Brasil: o estudante tem que esperar 12 meses para doenças pré-existentes e gravidez. Se por acaso uma estudante vier e ficar grávida, ela é coberta desde que ela tenha seguro saúde por 12 meses anterior à data de gravidez. Para questões psiquiátricas, a carência é somente dois meses. O seguro oferece coberturas extras que o estudante pode ou não contratar. Todas as companhias de seguro saúde oferecem uma cobertura que chama extras, é, que ele cobre o que não está incluso no seguro de saúde principal, que é obrigatório que o estudante tem quando vem para cá. Eu inclusive recomendo os estudantes que querem ficar por um longo período na Austrália a contratarem. Por quê? É, esse seguro de saúde, primeiramente, ele é pago mensal, diferente do seguro de saúde obrigatório que eles têm que pagar um ano, se for estudar um ano, eles pagam de uma vez e você pode escolher cobertura. Existem coberturas de 42 dólares a 300 e aí quanto mais você paga, mais cobre. No extra está incluso uh, dentista, que é interessante, o estudante está coberto. Inclui fisioterapia, inclui acupuntura, medicinas naturais. Como escolher a companhia de seguro? A companhia tem que ser escolhida juntamente com o seu consultor, a Wash One vai te dar todo o suporte e te explicar as as companhias disponíveis no mercado, na verdade, são cinco para o seguro de saúde para estudante internacional. E a West One trabalha com todas e vai orientar vocês da melhor forma e ver o perfil de vocês, ver se é casal, ver se é single e vai orientá-los para que tudo corra bem na aplicação do visto. Quer saber mais sobre intercâmbio na Austrália e outros destinos que a West One oferece? Acesse o nosso site weshuan.com.br e converse com um dos nossos consultores. O nosso time de especialistas está preparado para te oferecer o programa que mais combina com você, porque na West One, o intercâmbio é do seu jeito.